vamos lá, vamos ver como que é a prova. Obedecer algumas regras para fazer a prova de Lalo. Uma é estar com o calçado fechado, sair em primeira marcha e com o cinto de segurança. E depois é com ele, a relação de velocidade e habilidade. Vamos ver como é que é. Agora é a relação do motorista, do caminhoneiro com a pista. Alguns segundos que podem mudar a vida dele. São alguns segundos que podem mudar a vida do caminhoneiro. Ele pode deixar de ser empregado e virar patrão. Ele ganha um caminhão.